Oi, Guilherme Filho, tudo Oi. Bem com você? Você sabe quem sou eu? A bucha. A bucha? Por que você não tem um nariz gigantão? Pra mim te cheirar melhor, porque você é um menino muito cheirosinho. Olha a onça lá. Nossa, eu tenho medo de onça. Onça, é ixi, onde tem onça? Que medo dessa onça! Que você tem um dente grandão? Pra mim comer melhor! É brincadeirinha, Guilherme Filho, eu não como criancinha não! Você quer ser meu amiguinho? Uhum. Eu vou pôr minha mãozinha de cabelo. Ah, você é muito lindinho, você é um menino muito educado. Tchau, Guilherme! O que, que é isso, Guilherme? Uma caveira. Sou uma caveira. É careca. Caveira é careca? É. Galinha. Eu sou uma caveira. Sou uma caveira. Caveira, sou uma caveira. E o que, que a caveira vai falar? Vai falar nada. Caveira, o que, que você faz? Nada. Papai, outra marca. Quem é você? Eu sou a múmia. Pra que esse olho andando? Pra mim te enxergar melhor. Pra que esse nariz andando? O nariz grandão é pra vir aqui e cheirar pra ver se você tomou banho. Você tomou banho hoje essa já? Essa cabeça grande. Ah, isso aqui foi que eu caí da cama, bati a cabeça e tive que enfaixar a cabeça. Por que esse sonhão? É pra mim que enxerga muito melhor. Você acha eu bonito? Eu acho muito feio. Eu não sou feio, não. Quem falou que eu sou feio? Olha meu sonhão bonito. Olha meu olhar 43 pra você. E esse dente também? É porque eu escovo os dentes direito todo dia. Por isso que ele é grandão e bonito. Por que você é sabor? Ele é seu amiguinho, Guilherme Filho? Quem que é esse? É o Zoião. O Zoião? Nossa, ele tem um Zoião mesmo. Seu máscara de quê? Eu acho que é do fantasma colorido. Do fantasma colorido? Acho que é. Vai, coloca de outra cor. Outro fantasma colorido. É do fantasma mesmo. É do fantasma colorido. Cadê? Qual cor que fala? É. Aqui, meu pai. Faz assim, ó. Ó, o vampiro, põe. Vampiro? Esse que é vampiro? Esse vampiro é um doidão? Meu Deus do céu. É você, Guilherme? Eu pensei que era um bichão. Que nossa. Cheguei ao Down. Tá bom. E foi? Ai, socorro. É um marinheiro lindo. Marinheiro? É. E esse?
Esse é o capitão. É o capitão do navio agora. E o mais lindo. Olha aqui, ó. Olha aqui, cadê o sorriso? Olha isso, mamãe. Isso é o quê? Nossa, esse é de outro capitão. Ou é de policial? Coloca aí. Deixa eu ver. Ah, esse é de aviador, é de piloto de avião. Yes. Aê, mas que mário lindo. E o Luigi? Só que não tá funcionando.